Signore, prendete mano, signore. Ci spendo sempre in un'infanzia. Signore, corre su Santaria. Porto il foro, corre su Santaria. Avevo ancora una carriera di questa cosa. Il governo di questi funzioni, andiamo insieme. La prendo il caro, la cosa mi dice c'era. Così mi viene che, a fila 11 l'andrei che, mi pagano i cittadini buoni, in questa città non va bene, c'è gesto. Vaione, grande imperio la chi di questo caso. E un po' di vita con Marco, pandemi. E non è nulla, non fa da non prendete Natale. E, io, mana, non prendete Natale. Non è vita che si è costruito, non è vita che si è costruito. Non è vita che si è costruito. Allora, mangi, mangi. Vinci di Sarroma. Vinci di Sarroma. Pure per uscire a Europa. Per uscire a Natale insieme. E non è nulla. Non fa da non prendete Natale. Io, mana, non prendete Natale. Non è vita che si è costruito. Non è vita che si è costruito. Noi ieri sera pensavamo, quando facciamo un film per adulti, prima comunque di fare un film piccolo, una comiche come ieri sera, 10 minuti, un quarto d'ora, per i bambini comunque. Poi dopo, nelle piazze dove facciamo i film più seri, più impegnati. Abbiamo anche quelli... Però non abbiamo dei film corti per bambini. Adesso abbiamo quelli istituzionali, allora, del Ovum Sida, cosa abbiamo? Il videoclip musicale, film musicale, quanto dura, ti ricordi? 5 minuti. L'elenco di film è qua, cioè quello del adesso viene l'insetto, c'è Edo Mare di Forbice, c'è questo, avete vedete? Si è trovato Brasile no? No. A Missao sì, c'è una volta in America no? La Coppa no, Mago di Oz sì. Novella di Sinbad no. Sì. Dove è trovata Alessandra? Apollo 13, Sinbad. Dumbo, che ricorsa la Carabà. Non c'era nell'elenco. Allegria. Non c'era. A guerra essa allegria non fa zero sono zero bambini essa allegria fa fatto una buona massacra allegria presenteremo intanto una parte importante di cinema mozambicano di film mozambicani che molto spesso neanche i paesi fuori di Maputo si riescono a vedere. Una parte invece saranno film della storia del cinema di Chaplin, una parte molto importante dedicata ai film di animazione per i bambini e poi alcune cose della produzione più recente del cinema internazionale, da quello italiano a quello europeo americano. Facciamo quei bravi ragazzi. Anche quello dura tanto. 149. Mani di forza. Mani di forza. Ah, Flight Club, sì. C'è un po' di azione. Tom Cruise. No, è Brad Pitt. Brad Pitt. Se non piace lo cambiamo. Sì, se a me quando scrivemos tempo e vimos está tudo montado, fazemos os filmes de crianças, Vida de Inseto. Sim. E depois, às 18h30, fazemos o filme. Exato. Quando é pronto, já se mete tudo. Porque as pessoas podem ficar 4 horas, 5 horas. Sem problema. Anche se c'è ancora un po' di problema. Não, o problema é nosso, porque temos que vir descansar.
questo è uno che una parte si può usare come magazzino, una parte come... Ah, qui ci sono i sedili per sopra la gente. È vero? Anche perché abbiamo tre giornalisti, non so, sì, li dividiamo siamo un po' 20 persone alla fine. Beh, io ne ho contati 26. 10 persone che viene dall'Italia, più una parte molto importante di mozambicani che ci danno il supporto, a cominciare da Penalba, che sarà il nostro punto di riferimento, produttore esecutivo per tutto quanto il progetto, e speriamo anche di coinvolgere altre persone durante tutto l'itinerario. E passiamo dappertutto con questi camion qui, anche no, sulla pista? No, non dappertutto. Non dappertutto? Non dappertutto. Ci saranno delle volte che li dovremo lasciare sulla strada. Ah. Entriamo solo con le vetture. Solo con le vetture. Sì. E facciamo le il 90% del viaggio ci accompagneranno questi. Sì, eh? Sì, sì. Solo proprio nelle zone... Ma questo è il traghetto a Caia, per esempio, l'altro. Cioè, ci sale sul traghetto? Sì, sì. Ce sì. La fa? Sì, sì, sì. Caricano i trailer da 30 tonnellate. Ah. Beh, il progetto è un progetto di cinema itinerante che realizziamo da Maputo fino a Beira, attraversando una quarantina di città e villaggi, portando il cinema come già si faceva qui in Mozambico anni fa, però con tecnologie digitali e con la possibilità di realizzare poi durante questo percorso un film documentario su questa esperienza. Spero che si possa realizzare anche una seconda parte del progetto, che è una parte per noi molto importante, che sarebbe la formazione di ragazzi qui in Mozambico per poter proseguire qui nel paese con delle piccole attività di microimpresa questo progetto negli anni futuri. Vamos fazer uma viagem difícil, são cerca de 45 dias. Tem que ficar claro que nós somos grupo, mas a partir de hoje somos uma equipa. E uma equipa tem que trabalhar insieme. Né? La prima data è martedì, terza-feira. Che iniziamo qui dalla provincia di Maputo con presentazioni tutte le sere in un villaggio. Poi il 20 di agosto partiremo per Saisai e fino su a Pemba. Namakura, Mocuba. Tem um troço de uns 100 km que não tem asfalto, mas terra batida boa. Ok. Mamaku chatene mosaini kumbana. Mekene mamba nembo yo kumba. Mamaku chatene mosaini kumbana. Mekene mamba nembo yo kumba. Vamos lá,
Amigos, vamos sentar. Vamos sentar. Não querem começar? Vamos sentar. Ngari la portokolo ndinalemba mo zinthu zochitika pakati pa mbumba yanga ku Malawi kumene ndakhala zaka 10 chifukwa cha nkhondo yochitika kuno ku Mozambique. Mbuku limeneri ndinalembamo za maganizo anga. Il cinema è stato un'esplosione della realtà nella mia vita, ha detto Pasolini, che era una delle mie referenze del cinema, né? Io sempre parto da un fatto real. Não é? Depois, claro, eu ficciono, trabalho em cima, para construir um guião. Então é muito mais fácil também trabalhar com as próprias as pessoas que vivenciam aquilo, que viveram aquela história. Que, em geral, 90% do caso, são filmes que passam no campo, são camponeses. Pessoas que ou viram um filme uma vez na vida ou nunca viram no cinema. Então eles têm uma grande naturalidade diante da câmera. A câmera, para eles, não é absolutamente nada, porque eles não sabem, não é? O que, qual é o resultado daquilo, né? Então, penso no máximo, talvez, é uma fotografia, vão ver a fotografia depois. Então, é todo um trabalho, um relacionamento com as pessoas, que começa quando eu faço a pesquisa para fazer o filme, que dura, às vezes, alguns meses, não é? E o guião, o roteiro, é baseado na vida, nos acontecimentos, né? Cotidianos dessas pessoas, um acontecimento especial da vida delas. Como não trabalhamos com atores, trabalhamos com a população só consegue se expressar na sua língua local. A partir do momento que você tenta fazer um camponês, mesmo que fale português, fala em português, acabou o filme. É uma coisa completamente artificial. Então, quer dizer, são filmes falados em línguas locais, se você passa naquela zona, não é? Onde a população fala aquela língua, aquilo funciona melhor do que um melhor filme de Hollywood. Porque as pessoas estão se reconhecendo, estão vendo a sua vida. Quer dizer, uma coisa talvez importante vai ser feita em Moçambique para a difusão do cinema, mas não sei de qual maneira, talvez esse projeto de filme Africa através das cantinas, mas seria dobrar o filme nas principais línguas nacionais, não é? Porque subtítulo ninguém lê. 95% da população, 90% da população é analfabeta e não fala português, compreende a sua língua, mas também não é capaz de ler a sua língua. Thank you.
Ah, não é mais de cuco. Ah, é. Não me lembro na cana, não é rica mais. Mara silago. Olha, mucha. A mucha com uma mulher com o que paga me cura. Vamos ver folhas de mandioca, levar anas aí cozinhar. Então, meteram água de cinza. Deixaram a água de cinza. Chegou a vez do sal falar e dizer, não, sou eu. Então, atenção para todas as disciplinas. Boa tarde, senhor professor. Como estão? Avisar a população que 18 é o cinema. Sim, sim. É? Se avisar toda a gente, todas as famílias, mesmo pessoas de outras aldeias podem vir. Você vive aqui, Pedro. É. Anque Coelho. Anque Coelho. Sim. Claro, assim está. Sim. Havemos de passar ele na rádio. Sim. Aí quem, como se chama aldeia? Aqui na Verua. Na Verua? Sim, sim. Muito conhecido no Aramino. Muito conhecido no Aramino. Mas a célula é na Verua, vai. Con i camion possiamo arrivare avanti, eh? Sì, ma... Poi dopo possiamo portare tutti quanti un pezzo come la volta. La stacca, no? Andiamo a fare 8 metri. Di qua. Adesso...
qui davanti. Di là per qua, ah, due pali piantati? Capisci? Sì. Nada, non però capisci. La corda è lunga così. Sì, la corda è lunga, però lo schermo vai da lì. Però se bisogna porre. Tirare un po', sì. Gostaríamos de saber que filmes, que tipo de filme vocês gostam mais, né? Para sabermos e se as pessoas vão para o cinema, se as crianças assistem filme, essas coisas. Bom, para mim eu acho que filme para essa área, nós queremos um filme de uma educação. Sim. Sim, forma que prontos para poder que as pessoas conseguem desenvolver. Se existe para a parte de educação qual é? Nós podemos dizer que é a parte dos estudos, que é mais de carência, a parte de como poder eles também desenvolver, respeitar a sua área e prontos também o governo gostar que esses tão interessados para desenvolver o seu país. Bem, a nossa dificuldade, a outra dificuldade que nós temos aqui é de sabermos. Os senhores apareceram logo, conhecem? A população em si está muito assim atrapalhada, porque é uma iniciativa para eles, né? Sim, são pessoas muito baixo nível. Isso quer dizer que são pessoas que nunca viram isto. Agora eles estão a procurar saber, mas eu quero dizer o quê? O que se passa? Porque nunca vimos. Sabe? Nós estamos a pedir, esclarece-nos. Este filme, o que dizer, esse movimento todo. Sim. Não, nós vamos explicar a população. Nós não vamos fazer nada sem explicar. Vamos explicar agora. Não, não. Praticamente é isso mesmo, porque sim. Aqui a população sim. Está muito... Cuidado é esse, vamos só. Explicar a população. Sim, sim. Por isso mesmo, isso devia ser também. Devia ser. Especialmente conosco que estamos aqui. Sim, para saber melhor, porque também será a segunda. Não, eu vou explicar ali. Daquilo que o senhor vai falar, nós aumentamos, porque já percebemos. Nada, é segredo. Não. É segredo. Nós. Ele conhece aqui, ali onde que estão, o teu apelar, é uma coisa. Uma coisa. Ninguém vai falar esse segredo. Ali onde estão reunidos, ali. Sim. Há uma coisa qualquer que estão discutindo. Nós estamos a discutir qualquer coisa mesmo. Pô, não é essa coisa do filme. Tá bom. Okay. Não, nós estamos a fazer cinema. Sim. Estamos a ir desde... Saímos de Maputo. Sim. Vamos chegar até Cabo Delgado. Cabo Delgado. Vamos a passar todas as cidades, vilas. Então, escolhemos lugares. Sim. Nós vemos, olhamos primeiro. Sim. E vemos, aqui é bom, vamos parar aqui. É. Depois, quando vimos, aqui, parece ter muita gente, aqui é bom. Aqui não tem energia, não tem água, não tem... As pessoas aqui podem ter dificuldade do que lá na vila, né? Sim. Aqueles da cidade podem ver filme no vídeo todos os dias. Vocês aqui não. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim.
C'è monitor qua? Monitor? Monitor non c'è qua. Sì, si può prendere, sta sul camion. No, voleva vedere questo film di biglietto d'identità. Per sentire la lingua, l'idioma. Vabbè, alle 5 accendo il generatore e glielo faccio sentire. Va bene. Per intanto prendo anche il monitor. Va ok. Arrivate a Zassi. Eu comecei a fazer cinema assim de uma maneira meio infantil, quer dizer, eu comecei a trabalhar em cinema ainda na minha província, na Zambésia, quando comecei a filmar em vídeo, em VHS. Fazia coisas para casa, filmava e montava, brincava, tinha umas mesas, tinha uma editora pequena, doméstica, e trabalhava, filmava coisas e montava. Tive a oportunidade de fazer alguns trabalhos para a TVM, na altura a TVM era experimental, só existia em Maputo, só era transmitida em Maputo. Estudei numa das melhores escolas de cinema do mundo, que é a Escola de Cinema a Escola Internacional de Cinema em Cuba, em Havana, e via muito cinema. Quando era criança, via
todos os dias ir ao cinema. Felizmente tivemos a oportunidade de, em Moçambique, depois da independência, de ver bom cinema. Bom cinema, filme de grande qualidade, cinema italiano, cinema francês, cinema europeu de grande qualidade. Passava na Zambésia, passava nos cinemas do país e isto despertou uma certa vontade de trabalhar imagem. Olha, eu sou bastante pessimista, assim, né? Porque tem cada vez, quer dizer, você está vendo tudo que estão reconstruindo, que é os cinemas e tal, que antigamente aqui tinha 50, 60 salas no país, de cinema no país inteiro, uma distribuição organizada pelo Instituto na Cinema, onde você via os melhores filmes italianos, por exemplo, onde via filme africano, não, a cada dois, três meses você tinha uma semana de cinema argentino, ou cubano, ou argelino e tal. Isso eu acho que nunca mais vai haver. Porque para recuperar os cinemas, as salas são vendidas às grandes distribuidoras, exibidoras internacionais, que estão, tem o filme ali, o cinema é mercado, é um produto, não é? Então, eu acho que aquele grande momento, aquela grande utilização romântica do cinema e militante e tal, acabou. E que isso não volta, porque como? Com quais recursos? Quer dizer, o cinema aqui foi colocado no seu devido lugar. É um país de terceiro, quarto, quinto mundo, entendeu? Onde não há recursos para fazer filme. E quando você faz um filme, você não tem onde colocar, a não ser numa televisão nacional, não é? que não paga. Então, isso é quase uma coisa marginal. O que é isso? Eu, nos tempos passados, quando filmes corriam no Maputo, então, para eu não ficar ultrapassado, não perder os filmes, então eu cortava os jornais. Eu era assinante de jornal. Então, qualquer filme que aparecia no Maputo, eu cortava. Então, eu dividia. Esses aqui são filmes americanos, filmes policiais e italianos, que estão aqui. Mas como é que cambiou esta coisa, que agora só o filme de Kung Fu, da Sal? Não. Mas não cambiou o gosto do público, cambiou o mercado. É por causa do mercado. Porque as pessoas começaram a gostar de filmes de porrada, karate. Sim. Então pronto. Esse terreno não está muito mal, né? Vocês vão assim? Vai passar, né? Esse, parece que vai passar. Aqui. Não, tem tração hoje. Ah, ok. Como é que se faz? A gente vai lá com a mãe. Em casa, vai com o chino, vai com dança, vai com o embelele. Porque ela é taca.
Andame inga talatu, andame inga talatu, lilebelo, zai zai, kilimane, anyembane, kamaputo, ati umudi lili, ama fangu mafili, azi tumbuji lili, azi tangi fifili. Adesso cerchiamo un posto dove accampare le tende e poi per dormire e poi adesso ne parliamo un attimo. Ma siamo arrivati in questo momento, cioè appena sbarcati con la Jeep ci siamo venuti a prendere, siamo qui a telefonare. Puoi ripetere per favore? Abbiamo già ascoltato, potete usare le camere del conflitto, sì. E anche quelle della resistenza del tiro contro la fome. Noi abbiamo sempre l'ascolto, ok? Ah, quindi possiamo non accamparci con la tenda ma usare le camere? L'idea è di fermarci questa sera, poi domani, se il traghetto è pronto, partire. Il nome siamo Joaquim Cabeça Catuco. Regro Joaquim Cabeça Catuco. Yeah. Zona de Gumanzanzi. Agora, como saiu de Gumanzanzi para aqui? Saímos de canoa, causa de cheia. Causa de cheia? Causa de cheia. Então lá as casas ficaram? Ficaram inundadas todas as casas. Yeah. Outras caíram-se, mas chama e casa em si, todas foram inundadas. Yeah. Então depois vieram para aqui? Logo saímos. Sim. Para cá. Em toda cheia a gente foi aqui. Ao vazar voltamos. Mas desta vez nós gostamos que não podemos mais voltar na zona de origem. Se lá as casas caíram. Sim. Quem consegue, consegue. Quem não consegue, não consegue. Vale mais salvar este do que salvar uma mala ou uma coisa qualquer do que a pessoa. Primeiro transportamos as crianças com as suas mães para o lugar seguro. Depois voltamos para as próprias coisas. Ou Mando se tiver, ou Esther se tiver. Nós fazíamos isto. Viemos com o decanô. Agora pode nos mostrar aí como as pessoas dormem, onde dormem, qual... Pode nos mostrar? Isso é a pena. Mas vamos ver. Sim. Pelo menos essas tendas perto. Né? O que nós vamos ver aí é tudo igual, todas as tendas, mesma coisa. Exatamente. Podemos ver aí. Tá bem, vamos. O hospital aqui tem? Nós corremos ao distrito. Mas a emergência, a gente sente dor, porque pode vir a emergência de noite, meia-noite. Criança de febre, malária, uma coisa qualquer. Custa para chegar lá, não temos transporte. Então, se tivesse aqui um posto de socorro, seria muito mais fácil para prevenir ou ajudar. Quando for pior, manda para lá. Mas o nosso hospital, o único, é lá. Casado, não casado, mesma coisa. Todas são a mesma coisa, as tendas. Quando receber, tá ali assim, vou ficar aqui. Se o negro está aqui, nós também vamos ficar aonde? Vamos ficar aqui mesmo. Se o cabeçalho está aqui, nós vamos ficar aonde? Vamos ficar aqui mesmo. Então, para onde o vosso regulo for, vocês vão de... Não sei, isso depende de uma pessoa. Se como a mim, quando quiser, eu sofri na minha forma, eu posso ficar, não há problema. Um gajo só baixa viver, só. Problema de casa, como epa, um gajo viver assim,
dessa forma com criança, epa, é muito difícil também. Um gajo, quando ter casa, nesse momento, um gajo pode também conseguir trabalhar. Veja, para conseguir também, essa criança também, para conseguir ver coisa de comer. Veja, sim, nesse momento, um gajo, quando ficar, também pensa. Eu, nesse momento, eu estou sentindo esse mesmo problema dele. Sim. O senhor tem filho? Eu tenho filho, quatro tenho, filhos. Tenho sete filhos. Sim. Como comida, problema. Onde vinhamos, nós recebíamos. Só nesse momento, nós não recebemos problema. Quando quer receber, disse também ele, em primeiro lugar, ele trabalhar. Quando acabar de trabalhar, ele vir receber comida. Agora, 15 em 15 dias, ele receber uma lata só agora. Tem quando trazem comida? São dois. Trazerem comida para comer? Para a população. Para a população? Sai da visão mundial. Visão mundial? Sim. E como é que é desenrasca? Desenrascar um gajo também quando tem dinheiro, ir comprar. Quando tem dinheiro, ir comprar peixe, não peixe, ir vender no mercado. Quando tem dinheiro, ir comprar comida, deve comer. Quando tem dinheiro, também comprar peixe, mandar secar, ir vender. Como é que se chama, senhor? Eu sou Geraldo Antônio Foia. Geraldo Antônio Foia. Sim. Ok, quantos anos tem? Eu também esqueci. Esqueci. Quem é da tua família? Tua família. Eu sou filho. Pra senhora. Eu sou pai. Conheço a Pichimbamba. Vou chamar a atenção de uma coisa muito importante. Vão dizer, é pena porque eu não sei falar de cena, não sei falar de Teu, não sei falar Dao. Se eu soubesse, era capaz de falar bem para toda a gente ouvir aquilo que eu estou a dizer agora. Há uma doença lá fora. E aqui dentro. Há uma doença muito séria que se chama SIDA. Esta doença ainda não tem cura. Ainda não há remédio para curar o SIDA. Aqui passa a estrada, meus amigos. Aqui passa a pessoa com carro. Aqui passa a pessoa com dinheiro. Mafuride, né? Passa aqui. Então as nossas meninas gostam muito desses que têm carro. Essas nossas meninas, atenção, não estou a falar mal das meninas. Não estou a falar mal das meninas. Estou a dizer em realidade aquilo que se passa todos os dias. Eu estou a pedir para as nossas meninas terem cuidado quando forem se encontrar com esses rapazes, mesmo aqueles que vivem aqui. Temos que ter muito cuidado com eles e com as meninas também. Então é preciso sempre levar no bolso o quê? O jeito. O preservativo, rapazes. Andar sempre com preservativo, porque é a única maneira que nós temos de evitar o SIDA. O SIDA, meus amigos, se vocês não estão a ouvir, o problema é vosso. O SIDA não tem remédio. O SIDA não é dor de cabeça. O SIDA não é malária e nem é tuberculose que a gente tem e depois vai curar. O SIDA, quando a gente apanha SIDA, a gente vai parar no cemitério só.
deixaram nascer. Uma criança que pode falar a partir do ventre da mãe pode nascer sozinha. E ela comeu-os. Só o mais novo ainda está vivo. Onde está ele? Na estrada onde crescem as acácias rubras, para lutar com a feiticeira Carabá. Então, tenho de ir ajudá-lo. Carica il trailer e le macchine, poi caricano il nostro trailer, il primo, e poi caricano il secondo. Sì. Quindi sono tre aggiunti. Sì. Enganaste-me, estou perdido, entristecido, sem saber o que agora vou fazer. A solução é arrumar as minhas botas e voltar de novo aos meus cotas. Não aguento viver assim, é um tormento. Até um animal tem um melhor sentimento. No namoro era tudo mar de rosas, como ousas já fazer malditas coisas. Perco o controle e no escuro procuro o sol. Não enxergo neste lar, tu nem me cego. Alferi Joaquim, basta da Ubirda, da Pedreiro, da Toma Zimbabwe. Então, eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Ndipo ndadzatoma nyumba iyi ya minyara kuswa minyara nuna mesa ya minyara tempo de guerra arranjou uma casa de pedra que está outro lado fica kumanga kumanga já criminali sobre a dinheiro ngabe da kuti tone mari ya kuti timange nyumba
cozinha, mas não, não é cozinha. Ah, não. Porque não tem cozinha aqui. Ah. É por isso que estava a cozinhar aqui. Ah. Sim. Aqui não é cozinha, né? Descenda com Cuzembe Boa Vista. Tempo de português ou do tempo colonial, sofriam só ser levado para ir no chibalo, ir fazer trabalho forçado. Então era levado, quando que tem 18 anos, é levado para ir fazer trabalho reforçado. Era levado para Brasil, era levado para São Tomé, era levado para Portugal, muitos lados para a América do Sul. Então muitos daqui foram para lá. Quantos anos fora daqui? Aí ainda é uma campo a calcular o tano e tem uma cor manganete em Taipo. Ah, isso tem a todo mundo, Moçambique está aí há 6 meses. Quando for lá, são 6 meses. Então, aquele que pudesse ficar mais meses, eram pessoas que lá são confiados, que já estão a fazer bom trabalho, ficava mais meses. Ah. Então, aquele que não é confiado, 6 meses, volta, já cumpriu. Ah. Também em casa fica com bem, 6 meses e volta mais para o contrato, sim. Quando viesse por aqui, então ficava 6 meses a descansar, sim. Tinha que ir mais. Ah. Chamo-me Cipriano Estevão Dieja, sou técnico de medicina e sou o diretor deste centro de saúde. Esse hospital é para o tratamento específico de casos de tuberculose. Portanto, temos uma enfermaria só para casos de tuberculose, depois temos também enfermaria para casos gerais, portanto, de medicina. Temos enfermaria também para a ginecologia e temos a maternidade. 1, 2, 3. Yes! É muito obrigada. Ele sozinho. Não, ele...
Não queria ir também? Só casos de tuberculose. Temos 83 doentes. Não é rotineiro fazermos testes de HIV. Só. Yeah, por falta de. Por dificuldade de conseguirmos reagente. Então, os testes são pedidos pelos clínicos em caso de suspeita. Em caso de suspeita, é quando pedem. Caso contrário, só pode-se fazer teste quando se pretende fazer transfusão de sangue, quando a pessoa vai tirar sangue. Então, essa aqui é a cozinha como para todos os doentes. Vamos ver, funciona a lenha. Esse é o cozinheiro de serviço. Nós temos reagentes. Só que é limitado. É para casos de transfusão de sangue. Temos. Mas tem feito, né? Temos feito testes em caso de suspeito, um clínico, tanto se faz tratamento, se vê que o tratamento não resulta, depois de tantos exames e não encontra a causa, recorre ao teste de HIV. E às vezes tem saído positivo. 3 casos. Yeah. Confirmados. Neste momento estavam 13 casos. 3. 13. 3 casos confirmados. Foram feitos. Mas o grave é que vai ser positivo. É provável, porque ninguém faz teste de rotina. Tivo nelani, tadaya, tivo nelani, mavaquila, maasola, o tome lava culo nisso varanda. Passaram nele culo, no chave sangofo, o tom e nini lom saveni. Ei, já isso é o tom e la uena. Il bilancio è positivo, l'affluenza delle persone al cinema la sera, quindi il numero delle persone, il tipo di impatto che ci sembra di capire che apprezzino l'iniziativa, questa è la prima cosa che a noi interessava. Il nostro obiettivo era quello di fare un viaggio da Maputo fino a Pemba. Di attraversare senza delle tappe precise, ma un percorso anche a seconda delle condizioni, delle strade, della logistica, quindi passando dove si può passare e lasciando sia nella gente che ci incontra che nelle agenzie internazionali che operano in Mozambico l'idea che con poco si riesce a fare qualcosa di molto concreto. Ma per essere un progetto che arrasta, in certa forma, multidão para assistir aos filmes e por se enquadrar num momento em que
em Moçambique e no mundo inteiro se trava uma luta titânica, digamos assim, contra este mal que é o HIV-Sida, o PNUD achou por bem juntar algumas organizações e com elas acompanhar o cinema móvel, de forma a que se possa usar esta oportunidade para passar a mensagem que é preciso que atinja lugares distantes do nosso país, que de uma forma normal, muitas vezes é difícil nós conseguirmos atingir essas populações. L'altro giorno Sico Antonio mi ha detto: non credevo che fosse così semplice organizzare una proiezione cinematografica. Ci vogliono tre cose: uno schermo, un proiettore e due casse. Con queste tre cose si può organizzare un'arena cinematografica. Non capisco perché non lo possiamo fare noi mozambicani. Questo mi ha detto Sico Antonio. Chico Antônio, isso. Cheguei agora da província, venho lá de longe. Nunca ouviram essa música? Aqui em Maria, o longe lá de Baja, Punimova, o Amxololi, o Iacabaza. Toda a geração atual, né, os cineastas moçambicanos, muito poucos estiveram na escola de cinema, acho que um ou dois aqui, os outros 20 ou 30 que hoje atuam nessa área, foram formados no Instituto de Cinema dentro dessa dinâmica que consistia em vir pessoas, ou técnicos de som, ou câmeras e isso, mas também cineastas como Rui Guerra, como o Jean-Luc Godard, como Jean Rouch e outros que estiveram aqui e durante algum tempo estiveram no Instituto de Cinema discutindo os trabalhos que fazíamos, não é? Dando, assim, alguns pequenos cursos teóricos, palestras. Nenhum de nós trabalha a imagem para fazer dinheiro ou trabalha ou tem produtoras para enriquecer. Quer dizer, acho que muito pouca gente no mundo se dá o privilégio de fazer isso dessa maneira, tirando os Estados Unidos, talvez a Índia, sítios onde a produção é paga, onde o cinema é uma indústria. Infelizmente, na Europa e em África e nos outros, no resto do mundo, o cinema é uma arte. Quer dizer, nós faz cinema porque se gosta, porque se quer comunicar alguma coisa. E isto não acaba, quer dizer, não, as dificuldades que existem não vai fazer com que se deixe de fazer cinema, com que se deixe de tentar fazer cinema. Mas o Godard foi importante para mim e está relacionado com o que existe hoje em Moçambique, porque havia três tendências diferentes na época. Eu lembro de uma grande discussão assim que houve entre os três numa certa noite, porque havia o Jean Rouch, que fazia aquele cinema etnográfico, não é? E que era 8mm e tem que ser uma pureza total e absoluta. Havia o Rui Guerra, que era um ficcionista assim, mais formal e que queria, apostava no 16mm e no 35mm. E de repente aparece o Godard, que é o nosso um grande cineasta, que todo mundo assim, o Godard, com uma câmerazinha de vídeo, ele próprio filmando, ele e a mulher dele, fazendo as experiências dele de filme, não é? De vídeo. Foi a primeira vez que eu vi assim, um vídeo, né? Como é que a coisa funcionava. E quando o Instituto de Cinema desestruturou-se, né, deixou de haver possibilidade de se produzir cinema em Moçambique pelos custos, nós logo pensamos, não, o vídeo é a nossa opção, é a nossa sobrevivência, porque é muito mais barato. Teimosa e impulsiva. O que mais gosta? Os meus pais, meus irmãos, fazer descobertas na vida e jogar basquetebol. O que mais detesta? A mentira. Artistas de que gosta? Toni Braxton, Celine Dion, Michael Jackson. Estamos aqui a celebrar o dia 7 de setembro, que é o dia
De? Não, um TPC para vocês, se recorda muito bem. O que que aconteceu dia 7 de setembro? Feriado! Epa, feriado até pode ser na minha casa, tem feriado. Acordo de? Acordo de? Acabar a discriminação com? Com? Com o colonialismo? Português! Viva Sua Excelência, Sr. Vice-Presidente Jacob Zuma! Viva! Viva Sua Excelência, Sr. Nelson Mandela! Viva! Viva Sua Excelência, Madame Graça Machel! Permitam-me agora, Excelência, convidar Sua Excelência, o Senhor Presidente da República de Moçambique, a dirigir-se a esta augusta cerimônia. A melhor forma de exaltar a memória de Samora é mantermos-nos unidos e cobertos sob a mesma bandeira, apesar das nossas diferenças. E vamos Moçambique no Inquiru, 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 e vamos Moçambique no Inquiru. E vamos Moçambique no Inquiru, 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 xoxi. Hakuna mchangana, hakuna munyembana, hakuna mkuwa, hakuna mchope. Vamos Moçambique no Inquiru, e vamos Moçambique no Inquiru. E vamos Moçambique no Inquiru, xoxi. Chumunsa. E vamos Moçambique no Inquiru. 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 E vamos Moçambique no Inquiru, xoxi. Abaixo o racismo. Abaixo. Abaixo o tribalismo. Abaixo. Abaixo o regionalismo! Abaixo! Abaixo o divisionismo! Abaixo! Senhora Nelson Mandela, o presidente de nós todos, ele pode sair da cadeira da presidência como fez, mas eu creio que se Thabo Mbeki estivesse aqui, havia de concordar comigo se eu continuar a dizer que é o presidente de nós todos. Canimambo, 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 canimambo.
We gathered here today to commemorate one of the great tragedies that ever befell our region and continent. The untimely death of Samora Machel, the President of the Republic of Mozambique and leader of Frelimo, cruelly robbed Southern Africa of one of her greatest sons at a time when it hinted the subcontinent's move towards emancipation the hardest. The solidarity amongst the countries of this region in their heroic struggle against colonialism and apartheid will forever stand as one of those great monuments to human cooperation for a noble cause. The great revolutionary leaders of this region. Hello, Lipelin. Moi. Sayam. Mudelaino Kola. Agora, o cinema no país, é com muita tristeza que nós temos que reconhecer um facto. A partir de uma certa altura, o cinema parou. No país, parou. Nós estávamos nos primeiros anos da independência entre os países da África Austral, que estavam a fazer um esforço genuíno e já estava a revelar alguns frutos de produzir cinema moçambicano. Considero que tem uma grande importância porque um dos grandes déficits que nós temos no país é a capacidade de comunicar de várias partes do país, campo, cidade, norte, centro, sul. Nós temos rádio, há um pouco de televisão, há também um pouco de jornal. Mas não chegam às comunidades rurais, essas coisas não chegam às comunidades muito mais recônditas. E o cinema tem duas grandes vantagens. Primeiro, porque o móvel chegou lá. Segundo, comunica de uma maneira muito direta, com uma grande empatia nas pessoas, porque é a imagem, não é o discurso falado e não é exigência de ler, que é preciso saber ler para poder compreender. Mas é a imagem. Quer dizer, levou-se o país e o mundo para junto daquelas pessoas. Mais importante ainda, trouxe-se das comunidades, quer dizer, a capacidade deles levarem também a sua mensagem e comunicar com os outros. Eu acho que foi realmente uma ideia extraordinária. Porque, como devem ter reparado, há crianças que desde que nasceram nunca tinham visto, não faziam a mais pequena ideia do que é cinema. E o vislumbramento com que eles olharam para aquelas imagens é qualquer coisa que as marcou e que ninguém mais tinha tido a possibilidade de influenciá-las e de provocar o seu entusiasmo. E para mim, quer dizer, o melhor prémio que o CMC tem é esse vislumbramento que levou aquelas crianças e aqueles olhos que com muita curiosidade se abriram e o entusiasmo que despertou neles. É o melhor prémio que vocês podem levar de volta de terem podido fazer isso por milhares, não só de cidadãos adultos, mas em particular das crianças. Oh,
Yeah.